Vocês nunca deixam de me entreter, pequenos guardiões. Sempre me dando motivos para aplaudir. E alguma vez eu lhe neguei sua preciosa recompensa? Não, pois sou magnânimo, generoso, clemente. Por isso, concedo outro presente, uma última chance de salvação. A testemunha em toda sua glória e bonita está de olho em seu viajante. Vocês não podem impedi-la. A luz só queima por um tempo. Uma chama fraca faz sua sentir apagada. Mas vocês não precisam ter o mesmo destino. Convido-os a se juntarem à minha folia e aceitarem o inevitável. Pena que vocês sempre foram teimosos. Então, se insistem em ser devorados, vou saborear seus últimos momentos. Até o nosso próximo encontro, Guardiã. Estou à disposição. Verificando. Pronto.